A renovação da obra se dá de acordo com os parâmetros da instituição, ou seja, se liberada por meio do catálogo online, poderá ser realizada de acordo com a quantidade configurada pela instituição. Por meio da consulta, acesse Meu Pérgamo, informe matrícula e senha de empréstimo, para renovar na página inicial, em Títulos Pendentes, clique em Renovar. Ou, se preferir, clique em Empréstimo, Renovação. Selecione o material desejado e clique em Gravar. Renovação realizada com sucesso. Se desejar, envie o comprovante de renovação por e-mail